Rapaz, a gente vai falar de um tema agora, que é o centenário do Flamengo, que virou centernada, que virou melhor ataque do mundo, sabe, o Romário do mundo, depois virou pior ataque do mundo, a torcida se revoltou, que a tua visão foi a mais privilegiada. Você tava dentro da zaga ali, vendo tudo, cara, ali. É, pergunta direta e reta, você acha que foi a vaidade que matou o melhor ataque do mundo? O que aconteceu, e foi entre o Romário e o Vanderlei. Tá? Sim, não entre o grupo, entre jogadores, mas o negócio foi entre o Romário e o Vanderlei. Bateram de frente, né, duas personalidades e que não se encaixaram. Personalidade forte, exatamente, né? E essas duas personalidades, cara, eram o nosso ponto de vista. Eram os dois que a gente, nós atleta, nós estávamos assim, dependendo daqueles dois. Eles é que iriam nos levar. Essa desunião deles desestruturou todo o grupo. Com certeza. E vocês se espelhavam nesses dois. Com certeza. E confiavam neles. Isso. Seremos campeões baseados nesses dois. Quer dizer, eu vejo por esse lado. Você chegou a ter problema com o Luxemburgo? Não tive. Nem com o Vanderlei e nem com o Romário. Não, o Flamengo estava em Friburgo. Estávamos lá em Friburgo fazendo um trabalho lá. Para a final do campeonato. Entre outros jogos que nós tínhamos para lá. Então assim, o Romário, aí nós iremos subir de ônibus. O Romário não quis ir. Romário. Ah, eu não vou de ônibus. Mas por quê? Aí eu não sei. Aí foi que eu não ia subir, não ia subir de carro. Ali já começou. Rachar o grupo ali. O Romário foi de carro. E aí o Vanderlei não gostou. Aí o negócio começou ali. Fomos pra lá. Tá seguro, fizemos os trabalhos, treinamos e tal, mas a gente via que o clima estava muito ruim. Tudo partiu disso. Começou ali. Porque, assim, você tem um treinador, né? O seu treinador. E o seu atacante, que é o homem gol, ele é o cara. Os dois não estavam se chocaram. Não estavam, assim, sendo amigos, não estavam batendo, né? Por exemplo, não se falava. Ali, mediante isso, eles pararam de se falar? Nessa ocasião, eles pararam de se falar? Mas não se falavam mesmo? Não. É mesmo? Sem treinamento e tal, assim, eles não se falavam. Aí, ficou uma situação muito ruim. E talvez por isso até o Flamengo precisou depois desligar o Vanderlei, né? Porque ficou insustentável o clima, né? E tinha alguém no grupo que tinha moral de chegar pro Romário? Pô, Romário, tá desunindo aí. Ninguém tinha peito pra falar isso. Mas na situação do gol do Fluminense, que gerou o gol do Fluminense, né? Eu digo que eu fiquei tranquilo. Porque quando não sei, se eu não me engano, acho que foi o Lira que fez a virada pro Ailton. O Ailton estava na... Charles na, Guerreiro na cobertura. Direito. Quando o Charles saiu da marcação, eu fiquei tranquilo. Pô, até porque mas o Charles, marcador em excelência. Era o maior marcador do nosso time. Sim. Era o Charles. Então, eu falei, cara, beleza, tô ali na minha, segurando e tal. Porque, pô, o Charles tá ali, meu irmão. Pô, o cara não vai sair dali. Só que, infelizmente, cara, aí pô, quando eu vi o primeiro corte, né, pô, o Charles não reagiu, pô, parecia que tava esperando alguma coisa. O cara deu o segundo corte, pô, pra além de fundo. Eu falei, agora ele vai brecar o cara. Porra, essa hora você conseguiu... tava marcando quem? Quem você tava marcando nessa hora? Eu tava dentro da área, me posicionando, assim, por... Você já tinha visto o Renato entrar? O Renato tava no segundo pau. Lá atrás. Quem tava marcando ele? Fabinho? Tava o Fabinho. Entendeu? Pô, então... O Gelson, acho que estava marcando o Wesley, alguma coisa assim, e o Renato. Então, na hora que o Ailton deu o segundo corte, foi pra ele de fundo, eu falei, acabou. O cara vai brecar ali, meu irmão. Porra, tal. Porra, mas aí ele foi naquela assim de, pra não chegar, né, aonde o Ailton chegou e cortou. Então, quando o Ailton cortou, cara, eu tava distante, né? Eu falei, porra, fudeu. Eu não ia conseguir chegar, por quê? Porque eu confiei no cara. E o Ailton não ia pegar aquela bola. Entendeu? Tanto é que quando o Ailton cortou, que ele conseguiu bater com a perna esquerda, foi a hora que eu cheguei e dei até um carrinho, né? Dentro da área. Mano, eu fui por tudo nada. Então, dei um carrinho nele, mas só que ele conseguiu. Ele pegou na bola. A bola até bateu um ele pouco bateu, no bico ele da minha bateu... da chuteira. Gostou em você? Bateu no bico da minha chuteira. Ele bateu pro gol aquela bola. Bateu pro gol, exatamente. Tanto é que quando a bola ela bate na barriga do Renato, o Renato ele faz isso aqui, ó. É.
Acho assim, pô, posso atrapalhar, né? Posso de repente tirar o gol. Exatamente, foi pra ele mesmo, a bola ia pra dentro, ela ia entrar. Tanto é que ele fez isso aqui, quando ele fez isso aqui, a bola bateu. Bateu, entrou. Exatamente. Não tinha outro jeito. Não tinha outro jeito. Entendeu? Não era pra ser nosso.